Boa noite, galera da Winner Tênis e amigos e colaboradores. Já estamos ao vivo aqui, direto da Winner Tênis, com a nossa transmissão da primeira classe do circuito profissional Winner Tênis de primeira classe. Dentro de instantes a gente já vai ter a partida e vai ter a apresentação aqui dos jogadores, comentários aqui de Paulo Mondini, narração Ari Godoy. Aaron Schmidt, idade 21 anos, altura 1,75m, natural da Suíça. Melhor ranking ATP, 871. Retrospecto no torneio, oitavas de final, venceu Valtex Evangelista por 6-1-6-1, Nelson Barbosa 6-1-0 e na semifinal bateu Anderson Lima por 6-0-6-0. Esse é Aaron Schmidt, ex-jogador profissional. E aí está Gabriel Godoy, 15 anos, 1,70m, natural de Salvador, Bahia. Melhor ranking, quarto do Brasil em 2020. Atual sexto colocado ranking Circuito Amizade, nossos torneios da Winner Tênis. Retrospecto no torneio. Primeira rodada, 6-2-6-1 em Davidson Nascimento. Quartas de final, 6-2-6-1-6-1-6-2 João Carqueja. E na semifinal, venceu Renan Xavier por 6-3-6-2. Parece que a gente vai ter uma partida bem interessante, né? Com um garoto jovem, 15 anos, e um ex-atleta profissional, Aaron Schmidt, que está 2 anos parado e resolveu jogar um tênisinho novamente aqui em Salvador. Vai jogar os interclubes e também jogar os torneios de primeira classe. Será uma partida bastante interessante, onde o nível técnico, claro, do Aaron deve prevalecer. E o Gabriel vai tentar aí encontrar uma saída, né, para poder suportar o ritmo de um jogador já mais experiente. Está. Não entrou ainda. O sorteio já foi feito, o Aaron vai iniciar sacando. No chat aqui, a gente já tem aqui algumas pessoas já entrando no chat. A gente já tem aqui o tio de Gabriel, o Jorginho, eu já vi aqui. 71 Sabá, de Black Sabá. A chuva caindo aqui em Salvador. E a gente já vai ter o início da partida agora, com o serviço Aaron. Aaron. 15-0. Thank you.
Vai ser importante aí o Gabriel conseguir encontrar uma forma de devolver esse saque. Tem bastante energia do Aaron, né? Para não permitir que ele ataque com a direita. Vamos ver como é que ele vai encontrar aí a melhor tática e tentar ir resolvendo os problemas durante a partida. 30 a 0. E aí, Mondini, temos um 40-15 aí, um game confuso aí. Gabriel conseguiu já devolver dois primeiros saques, conseguiu fazer uma jogada com o Rally, que é importante para ele, né? Boa noite, Ari. Boa noite, amigos. Nós vamos ver a força física e a experiência do Aaron contra a juventude e, de certa forma, a inexperiência de Gabriel. O grande desafio de Gabriel vai ser devolver o saque do Aaron, que é muito potente. No momento em que ele consegue colocar a bola em jogo, parece que o rally vai existir. Aí é quem for mais consistente. Mas nós vamos ver com toda certeza um belo espetáculo aqui hoje à noite na Winner Tennis. Aaron, um game a zero. Hoje é a final da categoria Grand Slam, mas é o início dos jogos das demais categorias. Então, a partir das 19 horas, estarão tendo jogos aqui da Winner 1000, da Winner 500 e da Winner 250. O circuito começa nesse final de semana, com exceção da Grand Slam, que hoje é a grande final que nós estamos presenciando. Aos poucos o pessoal já está entrando aí, já está começando a entrar no chat. As pessoas já estão começando a entrar no jogo. Já tem o Pedro Carvalho, o Jotinha, o Haroldo, Maria Assunção, Fabrício. Tem uma turma aí já acompanhando aí as nossas transmissões agora pelo canal YouTube da Winner Tennis. O Gabriel fez uma escolha errada agora, chegou à rede, tentou empurrar na paralela, poderia ter definido na cruzada. Fez a escolha errada, acabou perdendo o ponto. Gabriel tentando encontrar uma forma de jogar, ainda não conseguiu ainda ser mais contundente. Dois pontos aí, 0-30. Uma oportunidade ali na frente, ali a bola desviou um pouquinho, não conseguiu acelerar a bola. Mas está muito bom.
Temos aí um 0,40. /40/15. Eu acho, Mondini, que se o Gabriel for um pouquinho mais contundente, pegar a bola um pouco mais firme, ele tem um pouco mais de chance de igualar a partida, né? Deixar o jogo mais igual. Né? Se a velocidade está muito tranquila aí para o Aaron. É, o Aaron, como já dissemos, é um jogador experiente. Ele espera a hora certa para sair para o ataque e até o momento tem dado certo. Acabou de exemplificar o que eu falei. Espera o momento certo, quando a bola sobra na direita dele, é onde ele define o ponto. No backhand, ele se defende muito bem, bolas cruzadas e profundas. Quando a bola encurta um pouquinho mais, ele vai para o ataque e acaba definindo. É o que temos visto até agora. /2, Aaron. Aaron no saque. Bom ponto agora de Gabriel, sobre subir na hora certa e provocou o erro do Aaron. Bola fora, 0-30. /15/30. Importante tentar jogar, né? Ser mais linear dentro do game, né? Fez 2 pontos, aí deu 1 ponto de graça, que desnecessário fazer o Aaron jogar nesse ponto, era importante. Agora tem que ser um pouco mais contundente aí nesse 15/30 para tentar fazer um 15/40. Parece que o Gabriel encontrou aí uma alternativa aí de puxar ele lá, puxar um pouco o Aaron lá pro lado esquerdo e usar um pouco a esquerda paralela, tirar ele um pouquinho da posição, né? Aí o Aaron não consegue ser tão agressivo quando o Gabriel faz ele bater correndo. Então não pode deixar ele bater parado. Isso é importante. É, tem sido a estratégia do Gabriel. Forçar um pouco mais o backhand do Aaron
e não deixar ele dominar o ponto com a direita dele. Trinta a 40. Quarenta iguais. Uma boa combinação de primeiro saque com direita, né? Gabriel não conseguiu aprofundar a devolução. Ele aproveitou e atacou. Vantagem, Aaron. Game Aaron, 3-0, primeiro set. Mas nesse game já vimos Gabriel tentando encarar melhor o Aaron, com bolas mais forçadas no backhand do Aaron, trocando mais bolas. Acontece que um ou dois saques bem colocados, o Aaron acaba definindo o game. Um abraço aqui para o Oswaldo Dalvin, que está nos assistindo, Manuela, Israel Ramos. E sabe quem entrou aqui também? Jotinha, Matheus Cauã. Tem uma galera aqui, bastante gente aqui prestigiando essa final aqui do Circuito Amizade, primeira classe. Thank you.
15-0. Gabriel fez uma jogada interessante, usou um slice baixo aí para tentar tirar um pouco o ritmo, né? Isso é bom. Bola em cima da linha. 15 iguais. É, você vê que... Você vê, Paulo, a importância, né, de melhorar um pouco essa parte do saque, né, do Gabriel, para ele poder igualar o jogo. Né? Se ele sacar um pouco mais pesado, ele pode ter mais oportunidades. Né? É, eu acho que isso ainda é uma deficiência no jogo de Gabriel. Eu acho que o saque ainda não está à altura do jogo dele. Mas ganhando corpo, ganhando um pouco mais de físico, isso naturalmente vai acontecer. Vai, primeiro saque é fechado agora lá, vamos. Confiança, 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 dois pontos, vamos. Mas quando você não saca forte, você tem que sacar bem colocado. Essa é uma estratégia. Excelente rally. Gabriel consegue agora um ponto extremamente importante para tentar ficar dentro da partida e gerar um pouco mais de competitividade, né? Para fazer a chance de fazer esse game agora. Aí está, o Gabriel consegue fazer um bom primeiro saque, consegue fazer o seu primeiro game e ficar um pouco mais dentro do jogo. Acho que vamos ver se ele consegue agora jogar o game do Aaron, pelo menos criar um pouco de problema, né, no game, como ele criou no game passado. Criando um pouco de problema, as coisas vão mudando no decorrer do jogo. Então você melhora cada vez mais que o outro está sacando, em algum momento vai começar o segundo set e o ritmo do jogo, o padrão do jogo fica mais igual. E aí ele tem mais oportunidades. Vamos ver se ele joga bem esse game aqui. Não deixa o Aaron abrir tão rápido. Um 4-1. Vamos ver. Você vê a velocidade, Paulo, de bola, né? Você vê que ele tenta, às vezes, não consegue ter a leitura se o forehand vem para cruzado ou se vai abrir para o lado esquerdo, né? É, você vê que essa bola não foi tão rápida, né? Foi realmente uma boa finta lá de fundo de quadra do Aaron, né? É, onde ele domina bem a direita do Aaron, né? Muito consistente e muito potente. Bem melhor do que a esquerda, do que o backhand dele. Bom saque, a bola pegou na linha, subiu um pouquinho, 30-0. O importante é, né, Paulo, ver se o Gabriel consegue perceber que o devolvedor, ele precisa se mover, mudar as posições para incomodar um pouquinho o sacador, né? Não deixar o Aaron sacar tão à vontade. Então, trocar as posições, trocar a forma de devolver, isso pode ajudar ele a manter
melhores devoluções e poder ter um domínio de alguns pontos. Quando você joga com um adversário que teoricamente é um pouco mais forte que você, você tem que se manter no jogo. Ele tem que saber que ali tem alguém que, se você fraquejar um pouquinho, ele vai subir no jogo. É o que Gabriel está tentando fazer. E Aaron está preocupado com isso. Gabriel já melhorou bem, está tentando equilibrar o jogo. Ele tem que deixar Aaron preocupado. Não pode deixar o Aaron jogar à vontade como tem feito até agora. Correção, 40-30. E aí temos 4-1. Uma boa troca de backhands agora. Gabriel forçou um pouquinho mais. Certamente seria a última bola que ele bateria de esquerda, depois iria virar na direita. Não deu tempo. E aí está, 4-1, primeiro set. Vê se o jogo melhorou bastante. Gabriel tentando encontrar uma alternativa. O Aaron mantendo o padrão dele de bons primeiros saques, utilização da direita. O que eu mais gostei, Paulo, foi da forma de contenção que o Aaron tem quando ele sofre um ataque. As defesas que ele faz pelo meio. Fez um slice ali no 40-30, importante. O Gabriel atacou o back dele. Voltou com a bola com profundidade, sem muito peso. O Gabriel não tem como gerar potência dali, né? Você percebe que já é um jogador que sabe o que está fazendo, né? Exatamente. Isso se chama experiência. Quinze zero. 30-0. Duas boas bolas de Gabriel, alongou bastante o seu ponto e provocou o erro do Aaron. 30-0. Uma boa antecipação agora, hein, né?
Eu quero comentar essa jogada. Muitos reclamam, pô, joga aquele jogador, ele é baloeiro, só dá balão, só dá balão. Primeiro balãozinho que Gabriel deu, Aaron não contou conversa. Entrou no que chamam de bata-burro e fez um swing vôlei. É simples jogar com quem dá balão. 30 a 15. Quarenta a quinze. Observe que Gabriel está encontrando um jeito de jogar com o Aaron, né? Abrindo bem na esquerda, tacando direito, subindo a rede. Precisa variar. Do jeito que estava fazendo, ia perder. Então precisa mudar um pouco a forma de jogar para ver se as coisas acontecem diferente. 4 games a 2. Aaron sacando. Nosso canal aí sendo bastante assistido já. A gente já está com. Chegamos aqui 87, chegamos aí a 92, voltamos para 87. É, Paulo, nossa meta é chegar em 100 e poucos hoje, né? Como primeira transmissão nossa no nosso canal, o canal da Winner. Novo projeto aí da Winner Tênis, avançando nas redes sociais. Nós dois velhinhos agora aprendendo a mexer na rede social. É, para mim, eu confesso que é uma dificuldade muito grande. Mas são os desafios que a vida nos impõe, né? E vamos de peito aberto e vamos para cima. Iguais. Gabriel sustentou bem o rally no centro, com bolas um pouco mais altas, não permitiu que o Aaron atacasse, o Aaron fez uma escolha ruim agora. Talvez essa seja uma alternativa, né? Vai passando o tempo do jogo, o jogador mais forte vai perdendo um pouco a paciência porque quer terminar logo, né? Então vamos ver até onde vai essa resiliência aí. Pessoal, comentar aqui rapidamente com vocês a importância, querem falar no chat, querem falar com a gente, mandar mensagem, é importante se inscrever no canal da Winner, tá bem? Se inscrevam no canal para que a gente possa bater papo aqui e ver as mensagens que vocês estão enviando. Ari fez um comentário muito importante. O Gabriel está colocando bolas um pouco mais altas e mais longas e está evitando o ataque do Aaron. Isso permite que ele passe para o ataque antes do seu adversário. Trinta a 15. Perceberam que Aaron vibrou ao fazer esse ponto, 30 a 15. Isso é sinal que ele está sentindo mais dificuldade para o jogo. É, são sinais que o jogo mostra para você do que está acontecendo na partida. Isso foi um bom sinal. Não está tendo mais nada.
40-15. Acho que ali podia ter entrado com uma paralela ali, né? Jogado de forma mais simples. Mas como todo bom adolescente, sempre quer fazer alguma coisa um pouquinho mais difícil, né? E aí acabou perdendo um ponto que era bastante importante, num 4-2. É hora de fazer um ponto ficar 30 iguais, botar um pouco da pressão aqui pro lado de cá. Mas vamos lá, vai aprendendo. Jogou mais simples, né? E aí, 40-30. Você vê que ponto importante aquele, né, Paulo? Dois pontos importantes ali. Um que o Aaron sentiu, a bola saiu um pouquinho, e essa escolha ruim de passar na cruzada ali, em vez de passar na paralela, poderia estar 30-40, né? É, o que me chamou a atenção é que nesse game o Aaron já fez dois saque voleio. Está tentando mudar um pouquinho a estratégia do jogo dele, não sei o que ele está sentindo. Está tentando terminar os pontos um pouco mais rápido. Mas fez dois saque voleio, ganhou um ponto e perdeu outro agora. Isso é o jogo de tênis. Eu estou 40 aqui na linha de fundo. Eu achei que essa bola saiu. E o Aro, muito gentil, muito cavalheiro, viu a bola boa e deu ponto para Gabriel. Esse é o jogo de tênis. O fair play que deve imperar. Vantagem a favor. Excelente saque num momento importante, né? Aaron 5-2, mas o jogo está bem interessante, né? O jogo está mais competitivo. Olá, eu sou o professor Eli Godoy, responsável pela Winner Tennis Academia. E hoje vim falar sobre o Winner Kids. O Winner Kids é um programa voltado para crianças de 4 a 10 anos, com um modelo de ensino inovador. Nossas aulas são 100% planejadas e supervisionadas por profissionais totalmente capacitados, com mais de 15 anos de experiência no mercado. As crianças são avaliadas de forma integral durante toda a aula e os pais recebem um relatório técnico comportamental a cada semestre. Com uma metodologia exclusiva, nossas turmas são divididas por idades e tipos de bolas. Bolas vermelhas para crianças entre 4 e 5 anos, bolas laranjas para as crianças entre 6 e 8 anos e bolas verdes para crianças entre 9 e 10 anos. E não para por aí. Com nossos diversos eventos como Dia dos Pais, Dia das Mães, Aulão com Amigos, Tênis e Artes e outros, seu filho aprenderá a trabalhar de forma cooperativa e competitiva. E o mais legal é que ele não precisa ter raquete, pois a Winner fornece todo o material durante as aulas. Traga seu filho para aprender tênis de forma prática e divertida. Winner Kids, aqui formamos muito mais que tenistas, formamos cidadãos. Estamos de volta aí com 2-5, Gabriel vai no saque agora. Acredito que ele vai ser mais contundente agora, está solto. O jogo está bem interessante. Vamos ver se ele consegue manter. O mais importante é ele manter esse padrão até o final.
E esse é um grande momento de aprendizado, né, para o tênis. E para ele, né, principalmente. Iguais, faltou mais convicção, né, para ele, para ir nessa bola com segurança. Tem que ir com segurança mesmo, acreditar, confiar. Muito bem o Aaron nessa bola, hein? Fez uma bela paralela. Ponto bem interessante, muito bem jogado pelo Aaron ali, né? Encontrou um espaço ali e fez essa bola. Perfeito. Uma lá na paralela. Abriu um bom ângulo aqui na direita. Subiu a rede e fez o voleio. É a jogada clássica do tênis. Adoro isso. 15:40. Trinta a 40. Quarenta iguais. Vantagem, Aaron. 40 iguais. Gabriel pifa o segundo saque. Esse é juvenil. Game, primeiro set. Aaron, 6-2. Bom, Paulo, vamos ver se o Gabriel consegue se manter vivo aí no segundo set. Jogou bem esse set, não foi um set ruim, não. Algumas falhas bobas em alguns games, alguns pontos importantes aí, podendo dar mais espaço para o jogo, né? A leitura que eu faço desse primeiro set é que o Aaron começou bem, começou dominando, e depois o Gabriel igualou o jogo. A minha dúvida é nesse segundo set o que vai acontecer. A questão física do Aaron. Aaron, excelente jogador, foi perto de 800 do mundo da ATP e desistiu de tentar levar a vida como profissional de tênis. E hoje ele é empresário junto com o pai dele. Então não é um jogador que está jogando tênis todos os dias.
E eu tenho curiosidade de ver agora no segundo set se o físico dele vai se manter como se manteve até agora no primeiro. Essa é uma curiosidade que eu tenho, daqui a pouco nós vamos confirmar tudo isso. Eu sou o professor Ari Godoy, responsável pela área técnica da Winner Tennis Academia, e hoje vim falar sobre o Winner Express. O Winner Express é um programa de ensino rápido, desenvolvido para quem nunca jogou tênis e tem vontade de aprender de forma rápida e divertida. Em apenas 6 aulas, você sairá com o conhecimento suficiente para praticar e se divertir com este maravilhoso esporte. Com uma metodologia de ensino através do jogo, você disputará pontos desde a primeira aula, colocando em prática todo o conhecimento adquirido. Regras do jogo, sistema de pontuação, backhand, forehand, saque, voleio, estratégias de jogo e muito mais. E o mais legal é que o aluno não precisa ter raquete, pois a Winner fornecerá todo o material durante as aulas. Chegou a hora de você aprender e se apaixonar pelo tênis. Tênis é fácil, divertido e saudável. Vem jogar tênis, vem para a Winner Tênis. Estamos de volta aí novamente para o segundo set. O Gabriel está voltando já à quadra, vai ao banheiro. Vamos ver se ele se mantém, né? Vamos ver o Aaron manter esse ritmo aí que ele imprimiu no primeiro set. Vamos ver as coisas, como é que vão ser agora nesse segundo set. Mas parece que está sendo um jogo bom, né, Paulo? Pelo que dá para eu ver aqui, nós temos cerca de umas... Iguais. Belo ace de Aaron agora. Trinta a 15. Quarenta a 15. Quarenta a 30. Achei que Gabriel fez uma escolha errada ali no voleio, mas acabou dando certo.
Game Aaron, um game a zero, segundo set. Fazer um comentário sobre esse segundo saque do Aaron. Gabriel avançou um pouco para fazer a devolução. O Aaron, certamente experiente, sacou em cima do corpo. Então tudo isso são estratégias. Gabriel colocou a estratégia dele de bloquear a bola um pouco mais dentro da quadra. Aaron sacou no corpo, fica mais difícil de você fazer esse bloqueio. Foi exatamente o que aconteceu nesse ponto. Aaron ganhou o ponto e fechou o game. Zero, 15. Não é uma boa opção para o Gabriel deixar o Aaron atacar. Ele que tem que impor o ritmo do jogo o tempo inteiro. Qualquer bola no meio, bola mole, bola lenta, não vai funcionar bem, não. Agora é 15:30. Excelente contra-ataque do Aaron aqui nessa bola angulada. Daí a gente tem aí de novo um ponto importante e didático. Gabriel abriu uma bola muito boa aqui na direita do Aaron. Ele chegou já no último jeito e contra-atacou. Se ele simplesmente devolve essa bola, Gabriel vai e define o ponto. Então a opção do Aaron era contra-atacar firme essa bola. Isso fez com que ele acabasse ganhando o ponto. Só uma correção, é 40-15. Aaron, 2-0.
15-0. Queria comentar com você, Paulo, sobre... Você falou um pouquinho sobre esse aí, o Aaron, um jogo local, né, de primeira classe, e a oportunidade que a gente tem de desenvolver o tênis aqui na Bahia. Vou comentar com você o seguinte, que o Thiago Fernandes de Maceió e também o Thiago Monteiro do Ceará formaram ali no 14 anos, sempre jogando os torneios de primeira classe que tem nessas cidades, né? Fortaleza e Maceió, onde tem bons jogadores também de primeira classe. Eu acho que esse é um modelo importante que a gente aqui no Nordeste tem abandonado, que são esses campeonatos. Esses campeonatos produzem, facilitam a vida dos juvenis. Faz com que o juvenil aprenda rápido, sem gastar tanto dinheiro para viajar, né? E principalmente ter a oportunidade de jogar com jogadores mais velhos, mais experientes, que tem uma bola firme ainda. É, são raras essas oportunidades. Então, o que Gabriel está tendo aqui hoje é uma grande oportunidade de jogar com um bom jogador, com um grande jogador, e certamente está aprendendo muito. O jogo de um jogador que já é formado é diferente do jogo de um jogador juvenil. Essas são as diferenças. O juvenil tem que aprender com esses jogadores. Temos 40-15 agora. E interessante como o Aaron subiu o nível do jogo. Deu uma melhorada bastante grande agora nos últimos dois games. Ele deu uma pressionada, foi agora um voleio bem firme e fez alguns pontos bem contundentes. Novamente fazendo valer o seu bom saque e fechando o game. Voltar no 0-3 aqui, o Aaron deu uma subida no nível do jogo, jogou bem esses dois últimos games, não deu nenhuma oportunidade ao Gabriel. Vamos ver se o Gabriel compreende que tem que se manter numa linha dentro do jogo para poder ser competitivo. Independente de vencer ou não, tem que construir os pontos aos pouquinhos. Comentar um negócio aqui com você, Paulo. Você vê que o Aaron chegou numa bola curta ali com simplicidade e só tocou. O Gabriel já tentou inovar, né? Você vê que ainda não consegue ser simples para ser prático, para ser mais pragmático no jogo, né? Você fala novamente. É a diferença entre um jogador formado e um jogador juvenil. Por isso que é um aprendizado. A dúvida que eu levantei no final do primeiro set, se o Aaron teria físico para aguentar um jogo desse nível para o segundo set, já que ele não é um jogador que treina todos os dias, eu acho que está respondida. O físico dele está muito bom, eu diria até que ele elevou o nível do jogo nesse segundo set, e o jogo está muito bom de se assistir.
15h30. Uma noite de sexta-feira, e a gente tem também aqui alguns garotos, juvenis também, mais novos daqui da academia assistindo o jogo, como o Dudu Coirique, 10 anos. A gente tem o Caetano assistindo em casa, que eu sei que a mãe já mandou aqui no chat. É, o Mateuzinha também, Espinheira, que também está lá vendo com a mãe, com a Marta. Isso é muito legal para os garotos mais novos, a gente está formando uma série de novos juvenis aqui na academia. E é bacana, né, essa motivação aí que esses jogadores estão trazendo para a gente. Excelente ponto aqui do Aaron, chegou muito bem na bola. A cartilha do tênis diz que quando você dá uma deixada, pelo menos o segundo kick da bola ainda tem que ser na área de saque. Foi o que aconteceu agora. Quando você dá uma deixada e o segundo kick já cai fora da área de saque, acredito, não foi uma boa deixada. Até eu, com minha barriguinha e meus 99 quilos, sou capaz de chegar. Com muito esforço, evidentemente. Zero, 15. Quinze iguais. Dá pra perceber quando ele vai fechar. A importância de um saque firme, né? Um game arriscado, enroscado, e no saque você leva a sua vantagem. Trinta a 15. Ari, eu queria comentar também, estou olhando aqui a plateia e estou vendo muitas mulheres, muitas tenistas. E esse é um fato que, pelo menos aqui na Unida, está acontecendo. Muitas mulheres jogando tênis. Nos nossos 28 anos de Winner Tênis, é a primeira vez que observo esse fenômeno, vamos assim dizer. 30 a 40% hoje dos alunos da Winner são compostos por mulheres. É um fato inédito, né? Belo ponto, né, Eduardo, né? Game Aaron, 5 games a 0, segundo set. Eu acho que ficou bem claro aí que o Aaron subiu muito o nível, o Gabriel tentou algumas coisas aí, ficar um pouquinho mais dentro do jogo.
mas apareceu aí agora a diferença de qualidade realmente técnica, não só a questão da experiência, mas de qualidade mesmo, de tênis, né? Então acho que é importante o Gabriel tirar muito proveito, né, desse treino, desse jogo, né, desse jogo que ele acaba aprendendo muito e desenvolva aí outras capacidades. Aqui para 05, o Gabriel tentando fazer, ver se faz esse game agora para ficar aí um final aí mais interessante. Zero. Quinze iguais. Trinta a quinze. Quarenta a trinta. Experiência.
40 iguais. Aí quando ele joga assim. É exatamente aquilo que a gente conversou da outra vez. Vantagem em favor. Quarenta iguais. Só lembrando, o vencedor dessa partida levará para casa um prêmio de R$ 1.000, enquanto que o vice-campeão, R$ 500. Eu vi que aí faltou aí um... A cabeça dá uma voadinha, né? Ficou triste que fez uma dupla falta ali no 40-30, aí não conseguiu jogar o ponto 40 iguais. Quarenta iguais. Vantagem contra. O Aaron soltou aí talvez duas esquerdas firmes até agora no jogo. Você vê num momento importante. Claro que tá com 5-0, é bem mais fácil, né? Que não é a característica dele acelerar essa esquerda. Match point. Quarenta iguais. Vantagem a favor. Ganhamos 5-0 para Aaron, mas Gabriel não desiste do jogo. E assim é que se joga tênis, não importa o placar. Tem que disputar do primeiro ao último ponto. Quarenta iguais.
Vantagem a favor. Um. 15-0. Um. 30-0. Belo voleio agora do Aaron. Pegou a bola lá no pé, flexionou bem os joelhos e só conduziu a bola para o outro lado. Um. 40-0. Match point. Game set match. Aaron 6-2, 6-1. É, pessoal, muito bom, a gente teve essa partida excelente. Então a gente não vai encerrar nossa transmissão aqui agora não. A gente vai para os comerciais, vai para o break. E a gente volta com a premiação aí na quadra, com a premiação de R$1.000 para o Aaron e R$500 para o Gabriel, como incentivo, né, pela participação nesse torneio. Voltamos dentro de instantes. Thank you.
Olá, eu sou o professor Eddie Godoy, responsável pela Winner Tênis Academia. E hoje vim falar sobre o Winner Kids. O Winner Kids é um programa voltado para crianças de 4 a 10 anos, com um modelo de ensino inovador. Nossas aulas são 100% planejadas e supervisionadas por profissionais totalmente capacitados, com mais de 15 anos de experiência no mercado. As crianças são avaliadas de forma integral durante toda a aula e os pais recebem um relatório técnico comportamental a cada semestre. Com uma metodologia exclusiva, nossas turmas são divididas por idades e tipos de bolas. Bolas vermelhas para crianças entre 4 e 5 anos, bolas laranjas para as crianças entre 6 e 8 anos e bolas verdes para crianças entre 9 e 10 anos. E não para por aí. Com nossos diversos eventos como Dia dos Pais, Dia das Mães, Aulão com Amigos, Tênis e Artes e outros, seu filho aprenderá a trabalhar de forma cooperativa e competitiva. E o mais legal é que ele não precisa ter raquete, pois a Winner fornece todo o material durante as aulas. Traga seu filho para aprender tênis de forma prática e divertida. Winner Kids, aqui formamos muito mais que tenistas, formamos cidadãos. Eu sou o professor Eddie Godoy, responsável pela área técnica da Winner Tênis Academia. E hoje vim falar sobre o Winner Express. O Winner Express é um programa de ensino rápido, desenvolvido para quem nunca jogou tênis e tem vontade de aprender de forma rápida e divertida. Em apenas 6 aulas, você sairá com o conhecimento suficiente para praticar e se divertir com este maravilhoso esporte. Com uma metodologia de ensino através do jogo, você disputará pontos desde a primeira aula, colocando em prática todo o conhecimento adquirido. Regras do jogo, sistema de pontuação, backhand, forehand, saque, voleio, estratégias de jogo e muito mais. E o mais legal é que o aluno não precisa ter raquete, pois a Winner fornecerá todo o material durante as aulas. Chegou a hora de você aprender e se apaixonar pelo tênis. Tênis é fácil, divertido e saudável. Vem jogar tênis, vem para a Winner Tênis! Uma salva de palmas para o vice-campeão Gabriel Godoy. E a mãe Maria Assunção para entregar o prêmio. Bom, Gabriel, uma partida complicada, né? Mas um excelente treino. Uma disputa que você fez bastante boa. Um jogo duro, com bastante ritmo e volume. Queria que você falasse um pouquinho do que você achou de participar do seu primeiro... Aliás, ganhar o seu primeiro prêmio em dinheiro, né? E a sua participação aí nesse torneio de primeira classe. Fico muito feliz com a partida. Eu sabia que ia ser um jogo muito complicado. O Aaron é um jogador muito, muito agressivo, um jogador de nível muito alto. Tentei fazer o melhor possível, tentei usar bastante o primeiro saque, tentei mudar a posição de devolução de saque. Ele me pressionava muito com a direita, tentava fugir um pouco do golpe dele, trazer a bola um pouco funda. Não fui tão bem nessa área, mas acho que o jogo foi muito bom, eu consegui manter um bom ritmo. O jogo foi muito bonito, ainda mais dentro de casa, né? Com uma plateia super grande, muita gente no YouTube vendo. E eu fico feliz, porque foi um torneio muito bom pra mim. Eu tive 3 vitórias muito boas, segui com um ritmo muito bom e venho trabalhando e melhorar meu nível. Espero que no próximo torneio eu possa estar ganhando o campeonato. Chamar agora o grande campeão do nosso primeira etapa do nosso circuito profissional. Vão acontecer 4 etapas esse ano, além do torneio da federação também, com a premiação alta. Queria chamar Aaron Schmidt, campeão da etapa. Chamar Angela Mondini para fazer a entrega do prêmio.
Bom, Aaron, saber de você, como foi retornar, né, no torneio. Já tem uns 2 anos aí que você não joga um torneio, umas partidas aí, uma ou outra, mas ele tem que jogar aí quatro dias, uma semana seguida. Os jogos não são com nível altíssimo de força física, mas todo mundo querendo jogar o melhor contra você, né? E me fala um pouquinho como é que você viu essa semana. E o tênis está sempre no sangue da gente, não tem jeito, né? Mesmo que a gente pare, a gente sempre fica doido de vontade de jogar e acaba até fazendo partidas interessantes. Foi uma semana muito, muito boa. Super interessante os jogos. Eu pensei que eu não ia jogar tão bem assim. Depois de 2 anos, estou jogando bem. Não está tão ruim assim. Os 3 primeiros jogos foram relativamente fáceis. Não foi difícil. Não teve muita pressão. Agora no último jogo eu ganhei assim, 6-2, 6-1, mas me custou. Fisicamente eu não estou bem agora não. Estou com dores, eu não estou bem não. Mas ele joga muito bem. Ele falta um pouquinho de consistência. Ele tem muitas armas, só que ele não sabe muito bem como usar elas. Quando ele achar isso, ele vai ser perigoso e vai jogar muito bem. Obrigado, Ari. Ótimo torneio e espero jogar aqui novamente. Valeu. Aqui a gente vai encerrando a nossa transmissão aqui pelo YouTube. E agora é só fazer as fotos aqui dos jogadores. Quem quiser fazer alguma foto, pode entrar na quadra aqui para fazer alguma foto se quiser. Tá bom? Vamos encerrar a nossa transmissão.